velho tonto tentando viver o sonho dele. Mas quando vamos seguir com a colheita? Atacar se me virem. Errada. Preciso chegar ao outro lado.
bem melhor. Nórdicos! Nórdicos! É um ataque! Seja meus olhos. Thank you.
Deve haver barras do outro lado. Deve estar bloqueado do outro lado. O que você está vendo, Sunny?
O que você vê? Para lá. Fique estável. Mantimentos chegarem ao castelo. Eu vendo para qualquer um que pague. É meu sustento. Preciso ganhar a vida. Eu tinha dinheiro antes de ser presa e vou recuperá-lo. É só me dar tempo. É pelo bem do seu condado. Você perdeu o juízo? Que balbúrdia é essa? Ela está tentando me roubar. Estou avisando. Soldados vão chegar para me escoltar. Este mercador vai levar suprimentos ao castelo. Óleo para queimar, flechas, escudos, rações. Me ofereci para comprá-los, mas ele se nega. Não vendo em troca de promessas de dinheiro. Idwin é uma freguesia preciosa. Então vou te fazer outra oferta. Que tal uma história? Eu te conto um caso em troca das mercadorias. É uma oferta estranha, Danês, mas vai lá. Me cante uma de suas sagas. Os ventos bravios vagaram. Os mares cuspiram sal. A noite adormeceu. O sábio Odin ergueu-se e despediu-se. Vestiu botas de couro. Começou meio devagar. Continue. Muito antigamente, antes do início. Antes de você, de mim e dos outros. O sábio Odin, com seu olho solitário e alquebrado, olhou fixo, piscou e trovejou. Esse tal de Odin é um de seus deuses, não é? A lua arde rubra, o mar espuma dourado. O sábio Odin profere as palavras. Não era isso que eu queria. Pode parar, tá bom? A serpente se enrola. Loki grita. Veneno pinga da boca. Pronto, chega! Que é isso? Uma maldição nórdica? Corre, vai! Como é que termina? Morrem todos. Ele disse que tem soldados vindo. Podemos usar esse óleo para surpreendê-los. Menos reforços para Idwin. Eu vejo homens queimando. Gritos de soldados em chamas. Se pusermos o óleo e os suprimentos perto do feno ao longo da estrada, vai ser um fogo infernal quando a tropa chegar. Fique a postos naquele barranco para avistar os soldados, pode ser? Eu vou uivar quando se aproximarem. Não dá para entrar aí.
Que foi isso? Meu uivo. Os homens de Ido. E o quê? Jesus está do nosso lado. Jesus é a minha força.
Esse foi o último. Idwin vai ficar esperando um reforço que nunca chegará. Algum problema? Não, não. Muito pelo contrário. Em Santo Albano, seu irmão disse ter parentesco com os deuses. É verdade? Ele descende dos Isso? Filhos dos Arcontes? Sem querer ofender, Fuki. Só metade do que você fala faz algum sentido para mim. Perdão. Eu sempre espero demais do meu público. Gente que teme o inferno quando o pior dos males é a ignorância. Ignorância de quê? Que frase perfeita. Pergunto de um jeito mais simples. Seu irmão pode descender dos deuses ou ser ele mesmo um deus? Você passou tempo demais naquela cela fétida, Fulke. Semanas de jejum, orações e abstinência podem clarear aquilo que dificilmente enxergamos. Sigurd é só um homem, filho de um rei e meu irmão. Pode se achar grande coisa, mas não é nenhum deus. Mas não é possível que sua linhagem tenha partido de um deus em outras eras? Não temos tempo para essas fantasias, Fulke. Preciso me reagrupar com Gidrick. E ver como vão os preparativos dele para o ataque. Boa sorte, Eivor. Eu vou ficar. Vou rezar pelas almas dos mortos antes de me juntar a vocês.